11 horas e 59 minutos, hora de Brasília. Bom dia, o Esporte Total que está chegando e traz na bagagem os gols, os lances e as imagens do final de semana. Então, se liga em nossos destaques. Passa o Corinthians. No dia do recorde de torcida no Paulistão, Timão embala mais um e já é o segundo na tabela. Passa a Ponte. A Caca é a primeira a se garantir nas semifinais. Verdão passa raspando, mas foge da zona do rebaixamento. Santos volta a sonhar e fica perto da classificação. São Paulo volta a apanhar e passa apuros em Santa Bárbara. Vasco e Fluminense chegam juntos no placar. Gol de Petkovic ou simplesmente Pet merece uma placa na Gávea. E mais, título da Superliga Feminina muito perto das meninas do Flamengo. E a síndrome de Barrichello, sempre atrás de um alemão. E tem muito mais ainda, é só aguardar aí um pouquinho, nós voltamos rapidinho, até já, hein? Futebol Total, oferecimento Faz um 21, via Embratel, seu dinheiro fala mais. A partir de agora, a rede vai balançar pelo Brasil afora. Em Goiás, o fim de um tabu de 2 anos. Em Minas, o Galo larga na frente. Quem diria, hein? Grêmio e Inter na lanterna do gauchão. E o Paraná conhece 2 semifinalistas. Começamos nosso giro pelo Brasil com o Campeonato Paranaense, onde o Paraná Clube despachou o Malutron por 3-0 em São José dos Pinhais e garantiu a classificação para a fase final do estadual. O ex-atacante do Palmeiras, Maurílio, foi o dono do jogo, marcando 2 gols. O primeiro de falta e o segundo de bicicleta. Em Prudentópolis, o já classificado Atlético confirmou a ótima fase e não teve problemas para derrotar os donos da casa por 3-1, com gols no segundo tempo. Alex Mineiro foi o destaque do Furacão da Baixada, balançando a rede 2 vezes. No gauchão, o Grêmio voltou a tropeçar no segundo turno. E dessa vez, ficou no empate contra o Santa Cruz no Estádio Olímpico. Aos 24 minutos, Leandro Costa recebeu de Pedro Ayub, pegou uma meia-lua em Marinho e soltou o pé, 1-0 Santa. O empate do Grêmio saiu dos pés de Zinho, cobrando falta, 1-1 placar final. O Tricolor do Sul ocupa a lanterninha do turno ao lado do São José e do Internacional, que também decepcionaram na rodada. O Colorado, na estreia do técnico Cláudio Duarte, perdeu para o Caxias por 1-0, com este gol do acrobático Negrete aos 43 minutos do segundo tempo. O Caxias, atual campeão gaúcho, assumiu a liderança isolada com 6 pontos ganhos. No clássico do futebol goiano, Vila Nova festejou no Serra Dourada a primeira vitória para cima do Goiás após 2 anos e terminou a primeira fase na primeira colocação. Luciano recebeu de Thiago e colocou o Goiás na frente aos 15 minutos, 1-0. A partir daí, só deu Vila. Ainda no primeiro tempo, Donizete deixou tudo igual de cabeça. Depois do intervalo, Anderson foi mais esperto que a zaga e marcou o vira-vira do Vila Nova. Para confirmar a boa fase do time no estadual, Túlio, o Maravilha, fechou o placar de cabeça, 3-1 Vila. Pelo Campeonato Mineiro, o Atlético derrotou o Rio Branco no Mineirão e largou na frente do Grupo A do quadrangular final. Alexandre de cabeça e Guilherme cobrando o pênalti fizeram 2-0 Galo no primeiro tempo. Na segunda etapa, Sandro Luiz, aproveitando confusão na área, diminuiu para o Rio Branco. O Atlético estava com tudo e Alexandre recebeu lindo passe de Guilherme e definiu a vitória de 3-1. No sábado, pelo Grupo B, o Cruzeiro derrotou o Ipatinga no Vale do Aço por 1-0, com gol do jovem Mancuso de fora da área. Campeonato Carioca, o novo técnico do Botafogo, Dé, tomou um susto, mas venceu na estreia e manteve acesa a chama do Bota no segundo turno. Logo no início do jogo, Geraldo fez uma bela jogada e abriu o placar, 1-0 Botafogo. A equipe de Dé continuou pressionando, mas no primeiro ataque do Madureira, Josicler empatou a partida, 1-1. No segundo tempo, o lateral esquerdo Augusto cobrou falta. Daniel se antecipou ao goleiro e marcou o segundo para o Botafogo. E num legítimo frango do goleiro Enio, Thailson ampliou 3-1 Botafogo. A poucos segundos do fim do jogo, cobrança de falta. Na sobra, Roger diminuiu para o Madureira. 3-2 placar final. Nós jogamos razoavelmente bem uma boa parte do primeiro tempo. E jogamos muito bem o segundo tempo até fazermos o 3-1. Depois a gente voltou a relaxar de novo. Mas isso é normal, não foi uma partida brilhante. Não, longe disso. Vamos!
Já viu que vem por aí, né? Então daqui a pouquinho o Corinthians passa por aqui dando de goleada. Agora o clássico que fez o Maracanã tremer. O Flusão largou na frente, mas o Vasco fez o jogo da recuperação e chegou junto no placar. No domingo de Páscoa, a torcida tricolor espera pela ressurreição do time. A do Vasco quer chocolate. Romário sabe disso e vai tratando de adoçar a boca da galera cruzmaltina. Ele toca para Clebson, que cruza na cabeça de Viola. 1 a 0 Vasco e muito molejo. Aos 31, Ramon, ex-Vasco, cobra uma falta com perfeição e empata o jogo. Magno Alves sofre pênalti. Aguinaldo bate e faz o segundo. No segundo tempo, aos 11, Magno Alves faz o terceiro. Logo depois, Pedrinho diminui. E é o mesmo Pedrinho que mata a bola no peito e chuta na trave. No rebote, Dedé deixa tudo igual. 3 a 3. Bom, aí Viola e Paulo Miranda se desentendem. Os dois são expulsos. O atacante quer mais confusão e espera o meia deixar o gramado. Não houve nada. Acho que por fato daquele tumulto, as pessoas têm segurança, acaba segurando um outro, parece que a gente quer se confrontar, mas de maneira alguma. Todo mundo tomou banho, realmente já deu uma acalmada, e como calmou, ele foi, saiu agora aí, tudo tranquilo, e treinado na semana aí, a amizade continua. Campeonato Carioca, com o Flamengo tirando a barriga da miséria e o iugoslavo Petkovic dando show. A vitória do Flamengo por 4 a 2 sobre o Olaria teve a regência em seus pés com direito a gol olímpico e tudo. E olha que o gringo estava numa secura de bola na rede de dar dó. Desde o final do ano passado, o Pet não marcava um golzinho. Campeonato Paulista, o São Paulo apanha em campo e a torcida parte para a violência. Tudo sob o olhar do técnico da seleção. O técnico da seleção esteve em Santa Bárbara para observar mais alguns jogadores. Individualmente, Leão evitou comentar, falando apenas da preparação do Brasil para o próximo compromisso. A preparação é mais de observação agora, né? Uma vez que nós não temos tempo para nada. O jogo em si foi quente. O tricolor começou com tudo, fazendo logo de cara 2 a 0. O primeiro de Carlos Miguel aos 40 segundos e o segundo de França, 2 minutos depois. No final do primeiro tempo, aconteceu o que poucos esperavam. Em 5 minutos, uma reação fantástica. Emerson fez o primeiro do Barbarense. O segundo foi de Alberto, numa boa jogada. Em seguida, a virada, com Emerson de novo. 3 a 2. No segundo tempo, São Paulo voltou a tomar sufoco. E outra bola na trave, na pressão do União Barbarense, que perdeu outras boas chances. Irritados, torcedores são paulinos invadiram o campo, tirando satisfação com o time. Final de jogo, União Barbarense 3, São Paulo 2. Esse time reconheceu e descobriu o seu potencial, e eu acredito, mesmo sabendo que são 2 compromissos difíceis, nós temos condições de ir lá e conseguir os pontos necessários para sairmos dessa condição. Do outro lado, muita confusão na arquibancada e dentro do campo novamente, com os torcedores revoltados com a equipe. No momento que a torcida tenta invadir o campo para tentar agredir os jogadores, acho que aí as coisas passam um pouquinho do limite, né? Com essa derrota, o São Paulo permanece com 21 pontos ganhos e cai na classificação geral do Paulistão. Restando 2 jogos, o time ainda terá que enfrentar Portuguesa e Corinthians. Na reta de chegada, tropeçamos, mas nada está perdido. Os jogadores de São Paulo têm que reverter a situação. Acho que tivemos essa oportunidade, um tempo de reverter, e vamos reverter e vamos classificar aí. O Palmeiras passa raspando, mas foge da zona do rebaixamento. E acaba com a festa da Luzinha, que já estava ficando mal acostumada. Aqui em Eurico Mursa, a Briosa ainda não foi derrotada. Em 7 jogos foram 6 vitórias e 1 empate. Mas quem disse que esse retrospecto assusta o Palmeiras? Ameaçado pelo rebaixamento, o Alviverde primeiro se defende, depois ataca. E com a ajuda de Daniel, abre o placar para alívio da torcida. E também do próprio lateral, que já não aguentava mais tantas críticas e vaias. A gente com certeza vai poder trabalhar mais tranquilo. E a mancha está nos aplaudindo desde o 3º jogo lá. Acho que o importante foi isso. Eles me aplaudiram e eu dei esse presente para eles aí, que foi o gol. No segundo tempo, a vantagem do Palmeiras aumenta com o lançamento de Felipe e a finalização de Fábio Júnior. No desespero, os donos da casa buscam a reação. Mas se o empate não acontece por causa de Marcos, pelo menos o gol de honra surge nos acréscimos. Pênalti de Daniel em Calil, que Tico Mineiro bate.
Final de jogo, Portuguesa Santista 1, Palmeiras 2. Conseguimos se igualar à equipe da Portuguesa ou até mais, e aí prevaleceu a técnica dos nossos jogadores que conseguimos fazer os gols. Se a invencibilidade em casa não existe mais, a Portuguesa Santista pelo menos manteve sua outra marca. Ela continua sendo a defesa mais vazada do Paulistão, só que agora com 34 gols. Média de gols aí que é no Campeonato Paulista é alta. Então a gente sempre trabalha, é para quando entra ali a bola não entra, né? Em São Caetano, Azulão e Rio Branco fizeram aquele jogo dos chamados seis pontos. O resultado final foi um alívio para o São Caetano, que voltou à briga pela classificação. São Caetano jogando suas chances de passar às semifinais do Campeonato Paulista em casa. A galera anda desconfiada. O time não vem bem nos seis últimos jogos. Rio Branco levando a sério a possibilidade de classificação. Faz a estreia de Júlio César aos 35 anos, faltando três rodadas para o final da primeira fase. Bola na área do Tigre. Depois do rebote no travessão, Simval, na sua especialidade de cabeça, não perdoou. 1 a 0. Ainda uma homenagem ao amigo Denner. São Caetano com sorte. Rafael batendo faltas. A primeira, o travessão salvou o Luciano. Na segunda, a trave esquerda livrou a cara do goleiro. O São Caetano vai crescendo na hora certa. Pronto para também decidir a vaga jogando aqui. São mais dois jogos em casa. Vamos enfrentar mais um jogo de seis pontos, que é o jogo contra o Santos. E depois o último jogo contra a Barbarense. Com certeza, eu acho que as vitórias voltaram, né? É importante, voltamos aí na briga para a classificação. Para o Rio Branco de Americana, esse resultado poderia ter sido uma grande catástrofe. Mas os jogadores já firmaram um pacto com o técnico Zé Teodoro e vão definir a classificação para a segunda fase jogando em casa. Acho que agora só resta fazer o dever de casa. Agora nós não abrimos mão e já firmamos um pacto com o grupo. Seis pontos para poder buscar a classificação. A líder Ponte Preta já está lá, garantidíssima nas semifinais depois daquela sonora goleada na Portuguesa. É, e a torcida parece acreditar cegamente nas profecias do técnico Nelsinho, que prevê o time na grande final. Mais uma vez, a torcida da Macaca lota o estádio Moisés Mucarelli. A festa é toda preta e branca. Os poucos torcedores da Lusa estão num canto, quietinhos, talvez prevendo o que vinha pela frente. No primeiro tempo, o jogo é morno. Os jogadores da Macaca agradecem a fiel torcida numa cobrança de falta. Piá toca curtinho, Elivelton cruza para Macedo de cabeça fazer 1 a 0 Ponte Preta. E não demora muito para Elivelton assumir mais uma vez o papel de garçom. Ele lança para o Washington fazer o segundo da Macaca. Aí o juiz marca a pênalti de Elivelton em Mancini. E dessa vez não é só a torcida que reclama. Pode passar lá o replay, pode passar lá na televisão, que eu tenho certeza que não foi pênalti. Mancini cobre e diminui para a Portuguesa. Só que Elivelton não deixa barato. Numa cobrança de falta, ele coloca a bola no pé de Dionísio, que invade a área e chuta forte. 3 a 1. Outra falta e lá está o garçom. Ele toca para o Washington, que faz 4 a 1. É o 12º dele no campeonato. O camisa 9, o outro destaque da Ponte, agora é o artilheiro isolado do Paulistão. A gente faz com que o que dê mais motivo para a gente nos próximos jogos servir mais, eu ajudar, tentar ajudar mais ainda a Ponte Preta a conquistar suas vitórias. 4 a 1 tá bom demais, não é? Não, faltava o gol do garçom. E no finalzinho da partida, ele que tanto serviu, faz o seu. Tá com os pés no chão e a gente quer chegar e levantar a taça, que é o nosso objetivo. Com esse resultado, a Ponte Preta vai a 28 pontos e é a líder isolada no Campeonato Paulista. Esta é a terceira semana que o time está no topo da tabela. O próximo jogo é contra o União Barbarense. Buscamos já matematicamente a classificação, mas o nosso objetivo é classificar em primeiro lugar. Em Araras, no estádio Hermínio Ometo, o Guarani perdeu por 2 a 1 para o União São João e segue com sério risco de rebaixamento. Edu Salles foi o nome do jogo, marcando com estilo o primeiro do União. E no segundo, tocou na medida para o veterano Ailton concluir. Já em Matão, a Matonense, que também está na rabeira da tabela, recebeu o Mojimirim e saiu na frente aos 29 minutos depois desta bomba de Marcelinho, sem chances para o goleiro Mauro. A Matonense queria mais. E no último minuto de jogo, o Juari recebeu de lei, tocou para o fundo do gol. Final, Matonense, que estaria rebaixada a 2, Mojimirim, que começa a tremer, 0.
O Santos volta ao campo dos sonhos. Foi uma vitória de um gol só, mas que colocou o Peixe novamente entre os primeiros. Precisando vencer, as equipes começaram o jogo partindo com tudo para o ataque. O Santos lutando pela classificação e a Inter fugindo do rebaixamento. Várias oportunidades foram desperdiçadas dos dois lados. No final do primeiro tempo, o time de Limeira chegou mais perto do gol. Mas quem fez mesmo foi o Santos, com Robert, 1 a 0. Na etapa final, a Inter partiu para cima, criando bons momentos. Aos 14 minutos, o Santos ficou com 10 jogadores. Pereira foi expulso. O tempo se fechou, o arco-íris apareceu e o ritmo do jogo caiu. O Santos teve a chance de liquidar com a partida numa boa jogada de Renato. A bola foi na trave e na cabeça do goleiro Nilson. A partir daí, o time soube administrar o resultado. E a partida terminou com o mesmo placar do primeiro tempo. 1 a 0 Santos, para desespero da Inter. Nós tivemos tudo para empatar o jogo, não empatamos, pô. Não tivemos a capacidade de fazer uma jogada pelas laterais, ficamos nervosos. O jogo todo para nós temos que ter calma e tranquilidade. Não adianta nós ficarmos apavorados. Mais uma vitória de extrema importância para o Santos, que chega aos 23 pontos ganhos, entrando definitivamente na zona de classificação no Campeonato Paulista. Nós estamos dependendo das nossos resultados e estamos conseguindo. Enquanto a gente estiver vencendo, nós estamos brigando. Que com esse resultado isso nos dê condições de continuar brigando pela classificação, que a gente está batalhando muito. Graças a Deus fizemos 1 a 0, somamos mais 3 pontos, agora ter tranquilidade, são duas decisões que a gente tem pela frente. Bom, então, passa o Corinthians. No dia do recorde de torcida no Paulista, mais uma goleada e a segunda posição na tabela. O jogo foi em Ribeirão, casa do Botafogo, mas até parecia o Pacaembu tomado de corintiano. O policiamento foi reforçado. Uma legião de fiéis torcedores confirmou presença como era de se esperar. Nem o sol forte e a enorme fila tiraram o ânimo e a ansiedade de quem esperava para entrar. Para quem aguentou 4 meses só zoeira na cabeça, zoando, isso aqui agora é só felicidade, né? A torcida botafoguense também compareceu em bom número. A entrada das torcidas foi tranquila e sem nenhum incidente. Dentro do estádio, elas dividiram espaços exatamente iguais das arquibancadas. Começa o espetáculo e também a aflição do torcedor. O Botafogo manda uma bola no travessão. O Corinthians responde também a sua. Tá na hora de fazer o adversário dançar, pedia esse torcedor. Quem levou um baile foi o goleiro Maurício, que nem viu a bola na cobrança de falta do Marcelinho. A alegria corintiana durou pouco. Leandro toca para Robert marcar e fazer explodir a galera tricolor. No início do segundo tempo, o estilo de jogo do Botafogo deixou a torcida um pouco mais tranquila. Faltava apenas alguns detalhes para levar mais perigo ao adversário. Está precisando mais toque de bola e jogar, enfiar mais a bola no ataque com o Robert e o Leandro, que são os dois que estão explorando as melhores jogadas do ataque. O que está faltando é isso. O torcedor só não contava que Bel pudesse cometer um erro tão primário. O zagueiro se atrapalhou ao sair jogando e Everton, após receber de Gil, desempatou. O gol afetou a convivência até então pacífica entre corintianos e botafoguenses nas numeradas. Alguns torcedores mais exaltados foram convidados a sair. O técnico do Botafogo fez alterações no ataque, mas deixou a defesa ainda mais frágil. O time do Corinthians desce no contra-ataque e Gil faz o terceiro. O corintiano exagerou na comemoração e teve que ir embora carregado. O torcedor do Botafogo já não tinha mais esperanças. O desespero botafoguense se tornou maior quando Marcelinho Carioca fez o quarto gol do Corinthians. O que estava ruim ficou ainda pior. Para os corintianos, estava melzinho na chupeta.
Ricardinho entra sozinho e fecha a goleada. 5-1. A vitória foi construída porque os jogadores estiveram muito bem dentro do jogo. E não foi a fragilidade do adversário. Bota enaltecer. Eu acho que é um trabalho muito bom. A gente tem grandes jogadores aqui e dificultaram bastante. Mas é que o dia hoje do Corinthians foi muito bom. Futebol feminino. A brasileira Pretinha abriu o placar da Liga Norte-Americana. Na abertura do Campeonato Profissional Feminino de Futebol dos Estados Unidos, Pretinha foi um dos destaques da partida. Mia Hamm é derrubada na área. A brasileira fez o gol de pênalti que garantiu a vitória do Washington Freedom sobre o Bay Area Subway Race por 1-0. Na cobrança de falta, Cici, a outra brasileira que disputa o campeonato, quase empatou para o Bay Area. Rubens Barrichello fez uma grande corrida na casa da Ferrari, mas não escapou do estigma. Desta vez ficou atrás do irmãozinho Schumi. O alemão Ralf Schumacher fez história em Imola, terra da Ferrari. Venceu seu primeiro grande prêmio e quebrou um jejum de 4 anos sem vitória da equipe Williams, que renasce na categoria nesta temporada. O escocês David Coulthard, da McLaren, foi o segundo colocado e agora está na liderança com 26 pontos ao lado de Michael Schumacher, da Ferrari, que abandonou a prova com problemas mecânicos. O brasileiro Rubens Barrichello fez boa corrida e garantiu o terceiro lugar no pódio. Daqui a pouco tem aqui no Esporte Total a raça e o charme de Leila, Virna, Fernanda e o que as estrangeiras estão achando dos brasileiros. Já já, hein? Futebol Total. Oferecimento Faz um 21. Via Embratel, seu dinheiro fala mais. Uma vitória. Esse é o resultado que separa o Flamengo do título da Superliga Feminina de Vôlei. Sábado, no Maracanãzinho, as meninas do Rubro Negro venceram as arquirrivais do Vasco. Desta vez, quem chamou a atenção foram as estrangeiras, que estão adorando o Brasil. Sabe aquela história do lugar certo na hora certa? Pois é o que aconteceu com a americana Tara Cross, do Flamengo, e a croata Natasha Leto, do Vasco. Elas são as únicas estrangeiras e estão vivendo uma decisão histórica no vôlei brasileiro. Há 13 anos, a cidade maravilhosa não faz uma final da Superliga. E ainda estão defendendo os dois clubes de maior rivalidade do Rio. As duas jogam em lados opostos da quadra. E é claro, querem voltar para casa com o título. Além dessa vontade, elas têm mais uma coisa em comum. Estão maravilhadas com o calor humano do brasileiro, em especial com a torcida carioca. Eu adoro, é muito bom para jogar. Eu quero que próximo dois jogos vem mais gente, mais torcida da Vasco e também do Flamengo, porque é uma boa atmosfera para jogar. Eu amo o Flamengo e eu espero que eu volte próxima temporada. A líbero Josiane defendeu muito e o Flamengo venceu por 3-7-1, ficando na frente na série melhor de 5, 2-1. Em Canoas, os grandalhões do Telemig Minas não se intimidaram com a equipe da Ubra, dona do terreiro, e detonaram um 3-0 no placar, garantindo a primeira vitória na série melhor de 5, que decide o título da Superliga Masculina de Vôlei. Com melhor campanha entre todas as equipes da liga, os mineiros poderão levar o caneco se vencerem os próximos dois jogos da série, que acontecem em sua casa, Belo Horizonte. Ó, a gente volta amanhã, hein? Uma boa tarde pra você. Tchau.